Não! Sai, no meio do fogo. Vai isso aqui, Gustavo. Olha o pezão do bagulho. Eu fiquei com o cozinho. Olha, mano, esse maluco. Cara, quase deu merda aí. Seria engraçado se os dois se batessem e queimassem, igual sua mãe queimou quando morreu de câncer. Ô, para com essa fita aí, cara. Porra, a tocha, mano. Se liga nessa tocha, mostra a tocha. Mostra esse show pirotécnico aqui, ó, Medina. Medina, faz um show pirotécnico aí, faz um. Ó. Que isso. Tem maisena pra nós cuspir aqui, Totti? Ele cai. Mano, o cara quebrou o fiado de bloco inteiro. Chupa Dilson. Chupa Dilson. Chupa Dilson. Ô, cadê meu celular? Ô, grava! Ô, Medina, faz uma volta olímpica aí na piscina. Vai fazer, eu tô gravando. Não, ninguém se machucou. Ó, não sei.